R$300 e vou deixar R$140 aí pra eu aumentar a banca de novo amanhã e assim por diante, entendeu? Gente, eu já fiz um valor legal por hoje, entendeu? Eu poderia ficar aqui jogando e jogando e jogando e poderia dar certo, eu poderia ganhar mais ou eu posso perder tudo. Então, a minha escolha é parar.